facial, que tem sido o item mais recomendado pela Organização Mundial de Saúde para a prevenção ao contágio do novo coronavírus, traz o benefício da proteção, mas em contrapartida, pelo contato têxtil-pele, né, pela fricção constante entre a máscara e a pele do rosto, acaba acarretando também algumas alterações na pele. A nossa pele, ela possui algumas estruturas que se chamam poros. Só no rosto, para vocês terem uma ideia, o rosto possui aproximadamente 300 mil poros, né? Os poros são pequenos orifícios por onde saem os pelos e também sai a oleosidade da nossa pele. Nós temos glândulas sebáceas na pele que produzem sebo, que é uma oleosidade natural, com a finalidade de proteção da pele. Até aí tudo certo. Só que com o uso constante da máscara, né, a gente passa às vezes o dia todo com a máscara em contato com a região do nariz e com a região ao redor da boca, faz com que ali fique um ambiente constantemente quente e úmido, impedindo que os poros respirem, impedindo que haja troca de calor entre a pele e o ambiente. Um ambiente quente, úmido o tempo todo e com as bactérias que são naturais da superfície da pele e ainda em decorrer do nosso dia a dia, acabam favorecendo o aparecimento principalmente de acne. Então, o aparecimento de acne hoje é um problema constante e relatado por muitas pessoas em decorrência do uso da máscara. Existe até um termo novo que já foi cunhado a respeito disso, que é o termo maskne, né? Ou maskne, se for dito em inglês. Esse termo associa as duas palavras, máscara e acne. Exatamente porque o maior problema hoje, né, o problema que mais tem surgido é o aparecimento de acne, de lesões de acne, que são as famosas espinhas, que as pessoas chamam popularmente de cravos e espinhas, ao redor de nariz e de boca, nessa região que fica coberta pela máscara o tempo inteiro. Algumas empresas do segmento de cosméticos, principalmente empresas japonesas, empresas europeias, inclusive já lançaram uma linha específica para o controle da oleosidade da pele em decorrência do uso de máscara. Então hoje eles já estão vendendo pela internet e já tem um número alto de demanda, né, por esses produtos que fazem a prevenção da acne que aparece em decorrência do uso de máscara. Além da acne, outras lesões de pele podem surgir em decorrência do uso constante da máscara. A gente tem, por exemplo, as lesões características de rosácea, que é quando a pele fica muito avermelhada em decorrência do excesso de oleosidade e de uma irritação. O contato constante entre o tecido da máscara, né, ou até mesmo o material que a máscara é feito, seja ela de tecido, seja ela uma máscara cirúrgica, acaba ocasionando pequenas fissuras na pele, que são imperceptíveis a olho nu, porém, por essas fissuras, nós temos a penetração de um número maior de bactérias e causa também a irritação da camada superficial da pele. A pele pode ficar mais avermelhada, a pele pode apresentar uma irritação constante e uma hipersensibilidade ao sol no momento em que a pessoa tira a máscara, fica sem máscara por alguns momentos. Nós precisamos fazer o uso contínuo da máscara, essa é a indicação e essa é a melhor forma de prevenção ao contágio, né? Uma vez que o contágio é feito pelas vias aéreas e mucosas, cabe a nós minimizarmos os danos causados à pele pelo uso constante da máscara. A primeira orientação é que se diminua o uso de cremes, loções ou hidratantes faciais que sejam muito espessos, muito grossos, né? Aqueles que são de uso no dia a dia, mas que usaríamos em uma realidade sem máscara.
Então a orientação hoje é que se faça uso de um hidratante à base de água, principalmente, que seja mais leve, né? Então procure por cremes e loções que são à base d'água. Onde que eu vou localizar isso? Você pode pegar o produto que você deseja comprar e olhar o rótulo, olhar os ingredientes que foram usados, e geralmente quando ele é feito à base de água, vem essa informação muito clara. Isso vai fazer com que o hidratante seja mais fluido e diminua a oclusão aos poros. Outra orientação bastante importante é que ao final do dia, quando você estiver em casa, em segurança e possa retirar a máscara e vá fazer a sua higiene pessoal ao final do dia, que você use um esfoliante leve, um esfoliante sutil na região da face. Por que um esfoliante leve? Porque se você fizer esfoliação todos os dias com um esfoliante pesado, você acaba aumentando a irritabilidade da pele naquela região. E aí você está contribuindo, né, para o aparecimento de mais lesões. Uma vez que você faça uso de um esfoliante fluido, de um esfoliante à base d'água, você contribui para a abertura dos poros. Então, ao final do dia, se você fizer um esfoliante, você fizer uso de esfoliante, fizer uma esfoliação, você remove a camada superficial da sua pele, que é composta por células mortas, você desobstrui os poros e assim você contribui para que a sua pele respire, para que a oleosidade natural da pele volte para aquela região ao redor do nariz e da boca. Fazer uso de protetor solar também é bastante importante, mas de novo, que seja um protetor solar mais fluido, mais leve, menos viscoso. Esses cuidados certamente vão fazer com que a nossa pele tenha menos lesões e sofra menos com o uso constante da máscara. É importante ressaltar, e eu como profissional de saúde tenho o dever de ressaltar isso aqui, que essas lesões, a própria acne ou a irritação que acontece na pele, de modo algum deve fazer com que você deixe de usar a máscara, porque a máscara ela vem para prevenir um problema muito maior. As lesões de pele que podem ocorrer em decorrência, a gente trata de outra forma. Se você perceber o aparecimento de lesões que você acha que sejam mais graves, que estão causando incômodo na parte estética ou até mesmo dor, você pode procurar por um dermatologista ou pelo seu esteticista.